também, Toque, também já estou sentindo essa energia. E junto com ela, a magia que só o Natal tem. Então, pessoal, todos prontos para fazer a magia acontecer e iluminar a cidade? Vocês também são peças fundamentais para que a magia do Natal aconteça. São essenciais para deixar a nossa cidade ainda mais bonita e toda iluminada. Então, todos com as mãos para o alto, canalizando as energias no corpo e na alma, com muitos, mas muitos sentimentos bons. Isso mesmo! Precisamos da energia positiva de cada um de vocês para fazer a garagem funcionar e a buzina iluminar! Garagem? Buzina? Eu acho que ela quis dizer a engrenagem funcionar e a usina iluminar. Não é isso, Blin? Isso mesmo, Blon. Desculpa, pessoal. É que às vezes as palavras saem meio coisadas, não tem? Meio embrulhadas. Embaralhadas, Blin, embaralhadas. Mas entendemos, Blin. Pataque, eu não quero ser o chato de todos os anos. Mas acho que já está na hora de acender as luzes. As pessoas já estão ansiosas para ajudar a iluminar a cidade. Epa! É impressão minha? O Toque já disse essa mesma frase antes. Então, se ele já disse isso antes, quer dizer que estamos apresentando o mesmo espetáculo? Estamos presos na mesma história dos anos anteriores? Não pode ser! Desespero, pessoal. É claro que não estamos contando a mesma história. Não é o mesmo espetáculo dos anos anteriores. Acompanhe comigo. No primeiro ano, nós havíamos perdido a chave principal da usina. E aí o guardião falou que é avô do Gabriel. Encontrou a chave e acendemos as luzes do Natal. No ano seguinte, quando o guardião falou que é avô do Gabriel, virou estrela. Nós tivemos que escolher um novo guardião. E Gabriel, que é neto do Polô, se tornou o mais novo guardião da magia do Natal. E no último ano, antes da terrível pandemia, Falcão quebrou as relíquias do Natal que concentram as energias da usina. Mas no final, junto com todos que estavam aqui presentes, pensamento positivo e, claro, muito amor, a usina gerou energia e o Natal ficou todo iluminado. Entendeu? Então não é o mesmo espetáculo, não é a mesma história, não é o mesmo enredo, não é a mesma trama, não é a mesma... Tá bom, Tiki. Nós já entendemos. O Tiki está certo. E você, Toque, está mais que correto. Está mesmo na hora de iluminar a cidade. Então vamos lá, pessoal. Porque juntos somos... Os Guardiões da Magia do Natal! Sai da frente! Yeah! Nunca me viu, não?